say I would give you your money back gladly. No problema, man. That never happened, but I would totally understand that. Totally understand. Of course, we do play some fucked up version of samba, but it's not really just samba we play, so I can see why people would want their money back, I guess. É uma missão bem cínica, porque o que eu quero, na verdade, é brincar com os clichês e chavões da música brasileira. I just want to have fun like that, with the clichés and quirks of Brazilian music. So, é pesquisa. Pesquisa cultural mesmo. É ouvir cada uma das... ouvir referências. Ouvir, por exemplo, o que é considerado clichê no frevo, no samba, no baião, no forró. E utilizar isso como uma ferramenta estética. Muito do que se entende por samba existe graças aos clichês. Por exemplo, você reconhece o pulso em 2x4, você reconhece a presença de certos instrumentos, etc. Até aí entende-se, mas a repetição frívola disso acaba tornando todo o processo, toda a cena do samba maçante. E é isso que eu tento identificar para fazer a nossa música. É o ponto de equilíbrio exato. Seria um ponto de confluência muito pequeno entre a desconstrução estética e o reconhecimento estético. Ou seja, é você, por exemplo, seria você, o ouvinte, entender que aquilo é um samba, mas falar que what the fuck, que diabo de samba é esse, entende? Que coisa é essa? É uma coisa muito estranha, mas eu reconheço como samba. Esse é o meu objetivo o tempo todo. Ah, sim. Digamos que é uma fonte menos estética e mais de processo. O processo da música erudita está ali o tempo todo, né? Essa coisa da metodologia da música erudita, do ensaio exaustivo, da música de partitura, da apresentação solene, tá sempre ali. É mais, digamos, pragmática do que estética. Eu me formei, eu sou formado em artes plásticas, em fine arts, em crítica e história da arte. Mas ele, por exemplo, é formado em música, o nosso violonista está se formando, o clarinista também. É uma turma, digamos, tangencialmente acadêmica. Eu, particularmente, não. I've been here and there. Yeah. Deixa eu ver. Misa Tropicália, Sangrou, Bad Trip Simulator 1, 2, 3. O Bad Triptych. Esse é o oitavo. Oh, desculpa. Esse é o oitavo. Uh-huh. Ele se chama Xenosamba. E é um disco de 7 polegadas, duplo. Double 7. E ele é metade o que a gente sempre faz, de desconstrução de momentos diversos, da momentos, digamos, estéticos diversos da MPB, e metade é desconstrução de bossa nova de elevador, sabe, waiting room music, especificamente a bossa nova que o pessoal usa para esse tipo de ambiente, digamos. Que é uma coisa muito recorrente. Eu sempre sonhei com o dia em que alguém ia pegar uma música do Satanic Samba Trio e ia fazer uma versão para sala de espera de dentista, etc. Mas
isso nunca ia acontecer, então eu mesmo ia ter que fazer, né? E é esse, metade do disco é isso. São versões dessas músicas, digamos, Muzak, né? São versões Muzak dessa música. É isso. E a gente tá lançando aqui hoje, inclusive. É no B-Mouse. Exatamente. B-Mouse. B-Mouse. Ah, é uma parte muito negligenciada da MPB. A MPB sempre quis, né? De um jeito ou de outro, sempre se voltou um pouco mais para as coisas positivas, pro lado, digamos, para uma imagem turística do Brasil. E a gente sabe que não é assim, que o Brasil é um país altamente violento, altamente injusto. E por que não, em algum momento, mencionar isso tudo, né? Tipo, a gente tá aqui para isso.